Olá, eu sou Gustavo Rojas e esse é o Céu da Semana de 21 a 27 de setembro. Na semana passada, conhecemos a constelação de Sagitário, que apresenta algumas nebulosas interessantes de serem observadas. Mas o que são nebulosas? As nebulosas são imensas nuvens interestelares gasosas, muito maiores que o Sistema Solar. Elas são compostas principalmente dos gases hidrogênio e hélio, que são os elementos mais abundantes do Universo. É nas nebulosas que se formam as estrelas, num processo que pode durar dezenas de milhões de anos. Uma nebulosa como a da Lagoa contém material suficiente para formar centenas de milhares de estrelas como o Sol. Em algumas nebulosas, conseguimos ver, além do gás, algumas estrelas jovens que acabaram de se formar. Essas estrelas ionizam um gás, criando uma nebulosa de emissão. Os grãos de poeira presentes no gás podem refletir a luz das estrelas. Quando isso acontece, vemos uma nebulosa de reflexão. Os mesmos grãos de poeira podem bloquear a luz das estrelas. Nesse caso, chamamos a nebulosa de escura. Quando observadas através de binóculos ou telescópios, as nebulosas apresentam uma aparência difusa, meio esbranquiçada, como se fossem manchas no céu. Não espere ver cores intensas como as das fotografias, pois essas só são captadas em imagens de longa exposição. Vamos ver agora os planetas visíveis nessa semana? No início da noite, podemos observar os planetas Vênus e Marte na direção oeste. Eles ficam visíveis até as 8h30 da noite. Do outro lado do céu, aparece Júpiter, visível a partir das 18h30 e permanece no céu durante toda a noite. No dia 21, Júpiter atinge a sua oposição, estando diametralmente oposto ao Sol quando visto da Terra. Muito próximo a Júpiter e visível com o auxílio de instrumentos, está o planeta Urano. No dia 23, acontece o equinócio de setembro, que marca o início da primavera no hemisfério sul. Nessa mesma data, a Lua atinge a fase cheia. No dia 27, ela fará uma bela conjunção com o aglomerado das Plêiades, na constelação do Touro. Essa conjunção será visível a partir das 23 horas. Na próxima semana, falarei um pouco mais sobre as Plêiades. Este foi o Céu dessa semana. Eu vejo vocês na semana que vem. Até lá e céus limpos a todos!